Toda hora, véi, uma merda dessa. Ele falou de um jeito que até a gente falou, nossa. Eu achei cara, também, não tem mais, eu tem aqui, que quer mais, mais, tem mais. Eu achei também, ele falou continuar mais. Ele falou que não tinha, que ela colocou todo. Eu arrumei o móvel, tem Nescau, ó. Ela colocou todo em cima do pedacinho de bolo. Ju, não aguento mais, eu tô sem saco já, cara, de novo. Calma, Ju. Pelo amor de Deus.